Vamos lá, galera. Eu vou fazer aqui rapidinho só para vocês verem alguns itens sobre o cães e gatos aqui, como é que funciona. Quem, né, nunca viu a expansão, você vai criar o seu sim aí, tem N coisas que você pode fazer, criar ele magro, alto, todo mundo já conhece, mudar o cabelo, mudar a voz, ou criar algum aleatório. Skimbo Jorm. E bolsa! What is a? Omiva! Vamos lá, galera. Vamos criar um sim qualquer aqui. Tá. Um padrão muito afeminado aqui. E aí você pode criar do jeito que você quiser. Modifica a voz e tudo mais. E o que, que vai ter de diferente aqui, galera? Aqui nas aspirações, aqui, ó, nós temos novos itens. E olha só. Nós temos uma aspiração para afeto a animais. Então, para você poder criar o seu animalzinho, é bom que antes você mantenha um sim que tenha afeto com esse tipo de animal, para ter algumas interações que são novas no jogo, além de todas as outras, né, aspirações que você já viu. Aí, o que a gente vai fazer aqui, ó, no traço, você vai vir aqui no estilo de vida e olha só, temos amantes de cães e amantes de gatos. E aí você escolhe de acordo, né, o seu gosto aí, tá? Lembrando que isso aqui não estava presente nas outras versões, é exclusiva dessa DLC nova. E aí você terminou o seu sim lá, trocou de roupa, engordou, tal, mudou ele do jeito que você quiser. Você vai aqui em mais e olha só, você pode acrescentar um novo sim e um novo animal, além, né, um sim oculto, mexer com a genética para criar um novo sim. Então, ó, clicou em novo animal. Você pode escolher um cachorro, um gato. E aí você escolhe as raças, né? Vamos aqui tentar criar primeiro um gatinho aqui. Olha só, galera. Um gato meio estrábico aqui, ó. Ai, ai, ai. E aqui, galera, ó, tem as raças, né? A gente tem aqui, olha só, o siamês aí, que é muito conhecido da galera, né? É, quem tem gato aí muito provavelmente já viu um gato siamês, né? Esse aqui é mais no estilo jaguatirica, um gatinho mais exótico. E alguns puxados para raças que a gente conhece, como angorá, siamês, né, persa. Apesar que eu não vi a versão do persa aqui. E tem algumas misturas, galera. Aqui, ó, quem assiste Dragon Ball, aí, ó, raça parecida com o Bills, aquela raça sem pelo, cara, isso é muito legal. E tem N funções, se liga só, você pode ter rabo cotoco, cara, olha só que legal, né? Apesar que eu não gosto do rabo cotoco, mas acho interessante esse lance de ter essa opção. Muito legal, galera, vocês vão se divertir muito, tá? Criar um gatinho gordinho, magrinho, um cachorro aí, de várias raças. E dentro de cada uma das raças tem as cores de pele, tá? Você pode deixar ele com a pele mais robusta, mais cortadinho. Dá pra criar eles animais e ainda colocar umas roupinhas, olha só que coisa da hora, mano. Olha isso. Show de bola, não? Olha o corpo. E aqui a gente pode editar manualmente o nosso animalzinho, tá? Vamos trocar aqui agora pro cachorrinho, só para vocês terem uma ideia, que senão meu vídeo vai ficar espetacularmente gigante. Aqui e tem muita raça, galera, muita raça mesmo. Há alguns grandões, pequenos. Eu lembro que eu vi aqui o Buterrier, eu vi o Yorkshire, muitas raças conhecidas da galera aí. Olha só o Husky, que legal, cara.
provavelmente você vai se divertir muito, mas muito mesmo. Aqui tem, né, o traço do nosso animal, e aí tem algumas coisas que nós não víamos antes, que é tudo relacionado aos bichinhos mesmo, galera. Então, assim, se divirtam. Olha só, na opção de animais nós temos vários tipos de rabinho aqui, ó. Pode mudar bastante a personalidade do perfil do seu cãozinho. Tá aí, galera. Depois, quem sabe eu não faço vídeo, a gente passa um tempão aqui escolhendo cachorro e gatos e fazendo mil e uma coisa aqui no seu The Sims. Por agora, bom divertimento. Lembre-se de levar comida na hora que for jogar e se lembrar da vida real, galera, tá bom? Se divirta bastante, compartilhe com os amigos, tá? Não fique aí se divertindo sozinho, compartilhe a ideia com a galera para que todo mundo possa se divertir junto com a gente. Se você não é inscrito nesse canal, se inscreva no canal, chama no sininho, manda aí pra galera, compartilha com todo mundo. E se puder, galera, dá uma passadinha no nosso canal Filho com Pai também, que tem bastante coisa legal lá. É isso aí, galera. Valeu!